vídeo hoje de novo, tá? Foi o terceiro vídeo que eu gravo hoje. E ali foi que a dúvida da minha versão foi da minha espadamente, são três, tá? De julho, 64. Por isso tem esse tipo de guitar. Não tem nenhum bike. É o mestre de eventos especiais, tá? Do Blake trabalha pra uma indústria de Hollywood, que eu sonho de fazer seu nome na indústria do cinema, mas no entanto ele passou a sua carreira em efeitos especiais com trabalho sem saída. Então foi mal recebido, mas ele percebeu. Eles pensam em ilusões, poderia torná-lo que não é eficaz. Ele quer usar que ele faz bem? Pouco mal. Em sua primeira batalha, depois de encaminhar o meio por roubar o museu de Mitron, Pistoi, Doyle com gás dissolve a teia do aranha com um absurdo químico. Engana o Mistério para revelar que ele roubou o museu. O Homem-Aranha revela que havia sido capturado em fita. O Mistério foi então preso, culpando o Homem-Aranha por sua carreira arruinada. Mais tarde, vai se juntar ao César Sinistro. Um esquema no lado do Octopus, um membro do César Sinistro e um cartão. Essa é uma boa batalha escrita, então. O Octopus, né? Aí. Nossa, você nem sabe, né? Não dá, né? Escritando nele, ganhando lugar foi mencionando a minha ordem, deu os talentos. Também meu mãe teve que lutar contra eles um após o outro. Ainda derrotar cada oponente, ele poderia obter o cartão que identificar o próximo local. Estava aqui com esse plano, cada um dos seis enfraqueceu um pouco mais, só que suas chances diminuíssem após cada batalha. Quando o Homem-Aranha chega a Mistério, ele é atacado por um grupo de réplica de robôs altamente desenvolvidos do X-Men. O Mistério, depois de derrotar com sucesso o robô e o Mistério, vai passar uma carta e lutar contra o Sandman. Aí depois de ter outras traições, né? Depois, usando a tecnologia hipnose, né? Tive que fazer o Homem-Aranha perder a cabeça. Convencendo a desmascar, embora o Homem-Aranha estava de onde, de missão, de repente, vai de ocaso, Homem-Aranha. Então desmasca o Mistério, então restabelece uma breve cerca com água e mata o Homem-Aranha e Tachumana. Depois, né? Ele vai fugir da prisão. Ele vai aparecer na... Ele vai ser também, né? Ele vai ser libertado. Vigia a morte do Homem-Aranha, fez acordo com os demônios do Olimpo. Ele vai ter... Não aparece, tá? Em uma época do Demolidor. Pelo porquê mesmo, por... Vem falar que parece que vai aparecer que tá com câncer, depois ele vai ressurgir, né? Vai, acho que vem no banho. Caiu, é uma versão vermelha que usa o seu tacho de batalha típica do Homem, os dois. Ele confrontou Frank Skrull antes de deixar ela pra Mert Linter e Gold Black. Então, quanto a Miss Aaron, falando que a metade da sua cabeça está faltando, o fermento da bala explica aqui. Que tem ido para o inferno por suicídio pelos superiores na vida após a morte e enviado de volta à Terra. Então ele se matou. Para manter o equilíbrio cósmico, seus superiores querem que o Homem-Aranha também na escola. É Burke que sabe sustentar ou tem um papel felizmente para o outro lado. Galera, então é isso. Vai ter os esquemas. Depois ele vai se aposentar, né? Vai virar vilão de novo. E depois ele vai virar, né? Negociações com membros. Depois vai ter a Guerra Sinistra, que é de 2021. Ele está sobre o vilão de Creed, eu coloquei a missão na última relação do César Sinistro. Servidão. Então é isso. Ele vai ter negociação, né? São histórias que não... É bom fazer poderes e habilidades. Ele tem... termo incorporado, terno, tecnologia avançada e engenhocas. Mestre inocionista, hábil combatente com o corpo químico, proficiente em roboticista, especialista em efeitos especiais. Galera, em outras mídias, tá? Ele apareceu na animação do Homem-Aranha 260, do Homem-Aranha 81, do Homem-Aranha e seus amigos incríveis. Se manda também da Animated Series. Tem espetacular Homem-Aranha. Homem-Aranha sendo animada, né? Claro. Ultimamente Homem-Aranha, tá? Bem no final, vai ter uma história meio diferente. Homem-Aranha 2017, filme. Ele apareceu em Homem-Aranha 4, que isso é revelado que eu busquei em Pooh. Apareceu em outro filme do Homem-Aranha, ia ser ele. Só que foi cancelado, aí vai ser no MCU. Homem-Aranha de casa, ele é revelado como ex-indígena do Spark, do bafo, né?
Pra vencer da Guerra Civil. Então, por. Interpretado por Jake Gyllenhaal. Adorei essa versão. Poder Carlinho vai reaparecer. Esvender no Home, revisando seu papel. Na web, sendo a web TD de Blugger. Jogamos na versão em Spider-Man Queen Tupper. The Amazing Spider-Man. Homem-Aranha 2 desses assinantes, Homem-Aranha 2002. Vai ter. Marvel Dimension Larson, Spider-Man Venture of Four, Spider-Man Uber of Shadows, Spider-Man Antioch of Shadow of Dimensions, Marvel Super Squad Online, Disney Infinity 2.0, Marvel Avengers Alliance, e claro, Disney Infinity 2.0, Marvel Alliance 2, Marvel to Finite, Lego Marvel Super Hero 2, Marvel Plus Class, Marvel Ultimate Alliance 3, Black Order, Marvel Snap. É um de 2020, né? Em figuração tá, ele foi lançado na série do Homem da série do Dragon Beast, então ele foi. Eu acho que vocês. Ele, né? Ele saía, né? Água. Também foi reinventado pra minha Wave. Depois também teve uma estátua, teve também do jogo. Claro, né? A Hasbro lançou uma versão um pouco mais. 2016, tá? 2018 uma nova versão. Depois de 2019 teve outra versão do Homem-Aranha de Casa aqui do filme. Lego, ah, Lego também teve do Homem-Formiga, do Homem-Formiga não. Foi o Homem-Formiga que assistiu o filme, o... Formiga não, aquele outro Homem-Aranha. E claro, Marvel Legends que teve em 2021. Foi 2021 ou 2020? 2020, a Wave Vintage foi... A Wave 2 foi em 2021, né? Foi 2022 a Wave Vintage. A 2. Galera, deixa o like, tchau, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho.